Boa noite, ver se o áudio tá funcionando, ver se o áudio está funcionando, tá tudo certo. Então vamos lá, vamos dar continuidade às nossas aulas, nossas lives semanais sobre antibióticos, tá? E hoje... É, eu vou falar sobre os macrolídeos, não tenho dúvida que esse é um grupo de antimicrobianos que está dentro dos mais utilizados na prática clínica dos médicos, tanto de uso ambulatorial quanto de uso intrahospitalar. E é um grupo de antibióticos que é muito importante a gente falar, uma vez que... É... <coughs> Uh, além de serem muito utilizados, né, eles têm algumas peculiaridades que a gente precisa discutir, principalmente porque os macrolídeos não são todos iguais, tá? Então, é isso que eu quero mostrar para vocês hoje, principalmente, tá? e lembrando também das questões relacionadas à resistência e, principalmente, quando não usar macrolídeos, porque existe um hábito aí dos médicos em prescreverem macrolídeos de uma forma desnecessária. Então vamos lá, né? os macrolídeos, como o próprio nome diz, macro, né? eles são estruturas bem grandes, tá? e eu vou falar basicamente de dois macrolídeos, que são os mais utilizados na prática clínica, que é a azitromicina e a claritromicina. A eritromicina ela deixou de ser utilizada, é raro nós utilizarmos a... A eritromicina no dia a dia. Tá? E já aviso vocês: quando vocês encontrarem um antibiograma que tenha eritromicina, lembrem-se, vai ser sensível a ácido e vai ser sensível a claritromicina. O microbiologista não faz um antibiograma lá com 50 antibióticos. Ele coloca uma classe e faz parte do, da compreensão do médico ver que quando é sensível a eritro, vai ser sensível a ácido e vai ser sensível a claritro. Aí vem um, uma questão insignificativa. Se é sensível a ácido, vai ser sensível a cláritro. Agora, se for sensível a cláritro, nem sempre vai ser sensível a azitromicina, e é isso que eu vou mostrar para vocês logo na sequência. Tá? Então, eritromicina, gente, foi o primeiro macrolídeo, muito antigo. Tá? Ele foi patenteado pela Lili, né, de amostras né, de, um, de um fungo, ah, é, que foi descoberto nas Filipinas, e enfim, depois, né, 30 anos depois, que a Abbott lançou a claritromicina, tá? e ela, é, a claritromicina tem genérico, mas a Abbott tem até hoje né, o, o medicamento na forma comercial, que o nome comercial é o Claricide, tá e a Pfizer tem o Zitromax. Bom, mecanismo de ação dos macrolídeos. É, são antibióticos que atuam nos ribossomas, né? lembrando aí da nossa regrinha dos 30, né? não é tetra, não é aminoglicosídeo, então não é no 30, é no 50S, tá? só tetras e aminoglicosídeos que agem no, 50, no 30S, né? o resto atua tudo no 50S. Tá? Então os macrolídeos atuam no ribossoma bacteriano, inibindo é, a formação de proteínas, e esse é o princip... essa é a principal justificativa, então, dos macrolídeos serem antibióticos bacteriostáticos. Eles não são bactericidas, ok? Então, são antibióticos que inibem a multiplicação bacteriana. Não quer dizer que eles sejam mais fracos. Né? É até é interessante essa questão de bacteriostático e bactericida, porque as pessoas acham que o bactericida é mais forte. Às vezes pode ser até pior, né? porque ele libera muitos antígenos, pode aumentar a resposta inflamatória, ao passo que os bacteriostáticos, eles não têm né, essa, é, vamos dizer assim, essa ação. É, então, os bacteriostáticos, em muitas situações, eles têm até seus privilégios na terapêutica antimicrobiana. Tá? E já comentando, não é infrequente né, a gente utilizar para algumas infecções que são extremamente graves e toxigênicas, como uma faceite necrotizante, nós combinarmos um antibiótico bacteriostático com bactericida para evitar aquela liberação é, exagerada de toxinas que a bactéria produz né, mediante o um antibiótico é, bactericida. Isso se chama efeito Eagle. Foi descoberto ó, há décadas atrás pelo Eagle, né, onde ele colocou, fez uma infecção na pata do camundongo, deu penicilina e os camundongos que tomaram antibiótico morreram mais do que os que não tomaram, né, devido à liberação excessiva de toxinas. Né? E daí, quando ele associou a clindamicina. Não houve essa, essa, esse desfecho ruim. Então, não é um efeito sinérgico, tá? é um efeito antitoxina. Com relação ao espectro de ação, então, os macrolídeos eles podem ser considerados até como antibióticos de amplo espectro, porque eles têm ação é, contra é, gram-negativos, contra alguns gram-positivos, né? alguns gram-negativos, não são muitos, né? E também tem atividade contra micro que nós chamamos atípicos. Atípicos porque eles não têm uma parede celular completamente formada, às vezes nem têm, é, e são aquelas bactérias que estão relacionadas a processos é, infecciosos do trato respiratório e do trato urinário. Tá? E também atuam sobre espiroquetas, principalmente a mais famosa é o treponema pálido, que é a bactéria que causa a sífilis. Então. Lembre que a azitromicina tem atividade contra sífilis. Sífilis primária, ela pode ser utilizada. Não é a primeira escolha, que é a penicilina, mas é uma alternativa quando o paciente tem alergia à, às penicilinas. E tem até um trabalho no New England aí de décadas atrás, na época que eu era residente ainda de infectologia, mostrando o sucesso terapêutico da azitromicina em um país na África. É, em relação à falta de penicilina, como a gente viveu aí alguns tempos atrás aqui no nosso país. Tá? Tem atividade para alguns BGNs, como os BGNs que causam infecções respiratórias, como hemófilos, Moraxella. Tá? Tem a, a, a atividade contra alguns gram negativos que causam diarreia, como o Campylobacter. E para os gram positivos, tem atividade para estáfilo, para os streptococcus, tem atividade para o enterococcus, embora não seja uma das drogas de escolha. Ah, e dentro dos atípicos, né, eu sempre brinco aqui, né, é o grupo da leucemia mieloide crônica, LMC, né, a legionela, micoplasma, clamidófila, que são os patógenos pulmonares, mas também atenção para a clamídia trachomatis, né, para o ureaplasma urealítico, ureaplasma hominis, então as bactérias aí que causam uretrite e vaginite. Então aqui, uma tabela clássica do Eucaste, Aqui eu trouxe o, o perfil de, de, de suscetibilidade da eritro, que é a eritro que geralmente é testada no antibiograma, mas isso é Ctrl-C, Ctrl-V para azitro e para cláritro. Né? Atividade de IBGN para o Campylobacter. Tem atividade para Clostridioides difficile, ah, embora não seja uma das drogas de escolha, porque vocês vejam que aqui na extremidade ó, é, tem muita bactéria resistente, então a gente não utiliza, só como última alternativa, tá? Tem atividade para o hemófilos, mais um, um número aqui considerável resistente, para listeria monistogênese, mas listeria causa bacteremia, causa meningite, e é, esse antibiótico não tem uma boa atividade para é, bacteremias, como eu vou mostrar para vocês, exceto a claritromicina. Tá? Então a gente acaba não utilizando né, com esse escopo. Tá? Tem atividade para Moraxella catarrhalis, muito boa. Uh, e aqui para os gram positivos, que é muito importante, veja o Streptococcus pneumoniae, muita sensibilidade, mas muita resistência, tá? muita resistência. Então, nós temos que usar com cautela macrolídeos para tratamento é, em monoterapia para pneumonias. Para o Staphylococcus aureus, tá? uh, Está aqui? Staphylococcus aureus, vejam só, é que tem uma boa quantidade de suscetibilidade, mas por outro lado também lembrar da resistência principalmente quando for MRSA, que automaticamente vai ser resistente também a, a azitromicina, cláritro e a eritro. Mas lembrando que o mecanismo do MRSA é porque ele adquire um pacote de genes de resistência, não que o gene que cria a resistência aos beta-lactâmicos seja o mesmo gene para a resistência aos macrolídeos, tá? Agora vamos a questões aqui de farmacocinética aqui, isso é muito importante para vocês entenderem a diferença é, entre os macrolíticos, tá? São antibióticos que têm <laughs> a, um volume de distribuição muito grande, então eles têm penetração em vários tecidos, tá? <laughs> Só para vocês terem uma ideia: tecido ocular, é, as vias respiratórias, tanto é, no líquido é, do ouvido médio, os seios paranasais, nas tonsilas, no pulmão, fígado, rim, pleura. Próstata, né? então é um antibiótico que tem um volume de distribuição muito grande, tá? inclusive penetração intracelular. E é por este motivo que, por se distribuir muito rapidamente para os tecidos, tem baixa concentração sérica. Então são drogas que devem ser usadas com cautela no tratamento de infecções graves, obviamente que em monoterapia. Quando a gente né, pensa no tratamento das infecções do trato respiratório, aqui eu queria trazer um, alguns dados que são muito significativos é, comparando os macrolídeos né, para esses sítios. Só para vocês terem uma ideia, quando nós pensamos aqui em amígdalas, tá, é, praticamente cláritro e ácido são equivalentes. Agora, quando nós vamos falar em pulmão, vejam só a diferença de cláritro para a azitromicina. Primeiro, Pico de concentração plasmática. A claritromicina ela é 20 vezes é, maior a sua concentração do que a azitromicina. No, a concentração de pico no pulmão, só para vocês terem uma ideia, é 15 vezes maior da claritromicina do que da azitromicina. Tá? E dentro do macrófago, macrófago alveolar, tá? a concentração ela é, veja só, Quase, quase 10 vezes, 8 a 10 vezes maior da cláritro em relação à azitromicina. Então, é uma diferença bem significativa. Aqui são os mesmos dados, só que no formato de gráficos, só para vocês entenderem. Concentração plasmática de cláritro versus ácido. Concentração na epitélio pulmonar, cláritro versus ácido. E aqui a comparação né, na no parênquima pulmonar, tá? De claretro, desculpa, no, nos macrófagos celulares, de Cláritro versus a Ásito. Tá? Esse aqui é um, é um trabalho, né, em pessoas saudáveis, comparando o nível sérico da azitro. e no próximo gráfico eu vou mostrar da Cláritromicina. Vejam só, aqui essa linha é a concentração inibitória mínima tá, de azitromicina para o estrepto Então, durante quatro horas, a Ásito fica acima da MIC. Só que o que importa não é ficar acima da MIC. O que importa é a área abaixo dessa curva acima da MIC, que é muito pequena. Então, se eu tenho uma bacteremia por estrepto, a azitromicina não vai funcionar. Aqui é o valor de corte para estafilourus, que é 2. Não chega nem perto de 2. Então, não vai ter atividade nenhuma para estafilococos a azitromicina. Agora, olhem a claritromicina. A claritromicina, a concentração na formulação que tem de duas vezes ao dia e tem aquela formulação estendida que é uma vez ao dia. Né? Para estreptococcus durante 24 horas fica acima da MIC com uma área abaixo da curva eficaz e para estafilococos aureus, também fica né, boa parte do tempo acima da MIC. Então aqui vocês já podem tirar as suas próprias conclusões. Não preciso nem dar continuidade, ok? Como é que é o mecanismo de resistência dos macrolídeos? Vejam. É... Um importante, mas não o mais importante, é a mutação no sítio de ação. Tá? Existem é, enzimas, que são chamadas de metilases, que essas enzimas elas modificam né, o ribossoma e, consequentemente, não deixam o macrolídeo se conectar no ribossoma. É, exi existem enzimas chamadas esterases, que também degradam os, os macrolídeos. Agora, o mecanismo mais importante para o Streptococcus pneumônico, que é o patógeno que a gente mais valoriza quando a gente fala. De macrolídeos e também o estreptopiógenes, que causa a faringite estreptocócica, é esse o mecanismo, a bomba de fluxo, que é uma bomba chamada EMFA, que é a MEFA. Tá? Essa bomba de fluxo, ela se expressa em alguns patógenos, jogando o macrolídeo para fora da célula. E aí, não conseguindo ter uma concentração intracelular adequada, a bactéria fica resistente, ok? Agora, olhem que interessante, tá? uma outra comparação da azitro com a claritro e até tem, entra, entrou a érito aqui nesse estudo do metro uh, se chama um índice que nós calculamos chamado MPC né, que é a concentração necessária para evitar as cepas mutantes produtoras da bomba de fluxo o que, que eu quero dizer com isso tá? veja a azitromicina ela tem que ter uma concentração acima de 4%, para não deixar formar a resistência em 90% dos isolados bacterianos. Já a claritromicina tem que ter uma concentração de 2, tá, para não evitar. Consequentemente, se a gente olhar aqui aquelas concentrações pulmonares, a claritromicina, ela vai evitar de uma forma muito mais importante aparecimento de bomba de fluxo do que a azitromicina. Até a eritromicina nesse sentido é superior à azitromicina. E aqui é um trabalho muito interessante tá, do Norlin, que Ele mostra o quê? Se nós pegarmos um, um streptopneumone muito multissensível aos macrolídeos. Essa aqui é uma, uma time Q curve que nós chamamos, que é o tempo de morte das bactérias com o passar das horas, como vocês podem ver aqui, depois que a gente expõe é, essas bactérias ao antibiótico. Então, tanto ácido quanto a cláritro, vejam, elas caem. Né, quatro logaritmos aqui. Então, elas têm uma atividade, não é bactericida, porque ainda tem bactéria viva aqui no final das contas, mas diminui a concentração de uma forma bem significativa, mais que dois logaritmos. Então, tem atividade né, antimicrobiana e é uma atividade bacteriostática, o que a gente já sabe. Agora, eles pegaram é, cepas de pneumônico que produzem o um, MEFA um e compararam cláritro com ácido. Veja só, a ácido não tem nenhuma atividade. Depois de 48 horas, está igual ao controle. A tudo tem atividade. Tá? Então fica aqui né, uma dica. E aqui né, mostrando que quando eu tenho uma cepa resistente tá, à azitromicina, né, que produz o Mfa que é aí 70% da resistência aos macrolídeos do estre dos estreptococos principalmente do Streptococcus pneumonia, vejam que, de cara, né, a bactéria já não tem, é, aqui no gráfico de baixo, tá, com é uma concentração aqui de 8 de mic, já tem bactéria crescendo, tá? Ao passo que, para claritromicina, só quando chega na concentração aqui de 32 que está apagado, é que ela desenvolve ah, o, o crescimento, mostrando que, é, mesmo com mics altas, a claritromicina também vai funcionar. Aqui é um modelo agora em camundongo, tá? É, infectados, era uma pneumonia no camundongo neutropênico, com ciclofosfamida, e olha só a diferença, tá? É, quando a gente tem a bactéria multissensível, os macrolídeos, ácido e cláritro não faz diferença. Agora, quando tem resistência, a cláritro tem uma menor mortalidade do camundongo do que comparando com a acitromicina em diferentes doses, tá? Que eu trouxe aquela curiosidade, né? Que os macrolídeos, eles podem ter atividade anti-inflamatória, muito usado aí na pneumologia para algumas doenças é, inflamatórias crônicas pulmonares, tá? É, mas isso não deve ser um, uma é, indicação aleatória. Né? Existem algumas doenças que a gente pode utilizar né, os macrolitos com atividade é, inflamatória. Tá? Até o João está perguntando, né, então por que, que a claritromicina acaba não sendo tão popular quanto a azitromicina? Boa pergunta, João. É, esses estudos aí, eles não são coisas assim né, desse ano. São trabalhos <laughs> da última década. A uh, azitromicina ela se popularizou pela questão da dose única, né, diária, uma coisa que a Claritro tem a formulação estendida, que também seria dose única, mas aquela coisa, ah, é uma vez ao dia, então é, se torna mais fácil. A uh, azitromicina é uma droga mais antiga, ela quebrou a patente né, um tempo anterior, então caiu no mercado de genéricos a azitromicina e um custo muito menor do que a claritromicina. Então custo, dose única, são dois fatores que favorecem a azitromicina. Mas quando a gente pensa no ponto de vista terapêutico, né, a claritromicina ela tem superioridade. Então é um trabalho né, que até eu mesmo tenho tentado desenvolver em alguns hospitais para a gente começar a raciocinar né, na utilização, pelo menos dentro do hospital, de uma forma mais é, inteligente da claritromicina ao invés da azitromicina. Principalmente quando a gente está falando de infecções mais graves. Né? Um paciente com uma PAC comunitária, que não vai ser hospitalizado, a gente sabe que a mortalidade dele é muito baixa. Né? Agora, um paciente com uma PAC moderada grave, que você vai combinar um macrolídeo com um beta-lactâmico. Nesse caso, é, eu acho que a gente deve repensar aí nos nossos protocolos, e quando a gente tem a, as duas drogas no hospital, ou você tem as duas possibilidades para prescrever, é, vamos pensar direito qual seria a melhor opção terapêutica para os nossos pacientes mas é um é um exercício que a gente vai demorar aí um tempo né, para poder colocar isso na cabeça é, da, dos médicos né? então não é um trabalho assim que do dia para noite a gente faz e tem que também ter uma logística hospitalar né porque é um conceito muito é, consolidado a azitromicina para é, infecções respiratórias tá Indicações, tá? Então, uh, pode ser utilizado para infecções respiratórias altas, otite, sinusite, faringite? Pode. Porém, lembrar que resistência ela é frequente. Tá? Tem trabalhos na China, por exemplo, 80% de estreptopiógenes é resistente a macrolídeo, Então, não serve. né? No nosso país, em torno de 20%. Resistência à penicilina, zero. Então, assim. Você vai utilizar a amoxicilina ou você vai usar ácido? Ah, mas ácido é dose única, é só três dias, ok. Porém, lembre-se que há 20% de chance de ter falha terapêutica. Tá? E outra coisa, o macrolídeo, ele não faz erradicação do streptococcus. Então, é aquele paciente que se trata e um mês depois ele fala, poxa, eu tô com faringite de novo. Aí tá com faringite de novo. Então, lembrem que o macrolídeo não vai erradicar resistência de 20%. Então, Cuidado, não usem macrolitos como primeira escolha no tratamento de faringite streptococcus. Lembre, é amoxicilina ou penicilina benzatina. Na pneumonia, então, tem é, uma atividade, é, resistência em torno de 15%, 20%. Uh, damos preferência sempre a um beta-lactâmico, que é a droga de primeira escolha para tratamento de pneumonia bacteriana. Macrolídio é uma alternativa. É melhor até usar uma tetraciclina como doxiciclina do que usar monoterapia com macrolídio para uma PAC comunitária que você não vai hospitalizar o paciente. Dá para tratar infecções de pele? Dá, mas estafilococos aureus tem aí 30% de resistência. Então, é cuidado que pode ter falha terapêutica. Pré-licipela, dá para usar 20% de resistência. Então, fica a seu critério. Sempre é uma droga alternativa. Agora, nas infecções é, do trato é, geniturinário, na estéria gonorreia, resistência muito alta, não se indica tratamento somente com macrolídeo. O macrolídeo vai ter uma boa atividade para o quê? Para as uretrites não gonocócicas, né? Quando eu tenho clamídia, quando eu tenho ureaplasma, tá? tenho micoplasma homens, não pode utilizar para tratamento de gonorreia, e para sífilis, a droga de primeira escolha ainda é a penicilina benzatina, mas o macrolídeo fica como uma alternativa. Efeitos colaterais. Vejam, os macrolídeos são um dos poucos antibióticos tá, que é, são metabolizados pelo fígado, porque eles são drogas lipossolúveis, então eles precisam ser convertidos no fígado em drogas hidrossolúveis para então serem eliminados pelo rim, Tá, então, é, são drogas que nós temos que ter um pouco de cuidado. Então, quando for prescrever um macrolídeo e o paciente usa outros medicamentos, dá uma checada no Drug Interactions, verifica lá se não tem nenhum tipo de interação, veja o grau de interação, se vale a pena correr o risco ou não quando essa interação for moderada a grave. Dica: geralmente não são muito graves quando você está se tratando de ázido e claritromicina, tá? Reações de hipersensibilidade pode acontecer com qualquer droga, então sempre entra como um evento adverso é, que pode acontecer, tá? E uma outra questão está relacionado ao prolongamento né, do segmento QT. Então o intervalo QT é, pode ser prolongado, então em alguns pacientes que já tenham né, alguma história de arritmia, verificar qual que é a arritmia. E, claro, se você for usar o macrolídeo por um período curto para tratamento de uma PAC, de outras infecções da comunidade, não vai ter nenhum problema, desde que você não ultrapasse o tempo de cinco dias para uma claritromicina, três dias para uma azitromicina. Por outro lado, se você vai fazer um tratamento prolongado com macrolídeo, vamos pensar numa... Ele tem indicação, por exemplo, para tratamento de é, micobactérias atípicas. Aí, nesse caso... Cuidado. Ah, o paciente vai fazer profilaxia para máquina, embora a gente não utilize mais, mas o médico quer prescrever? Cuidado. Então, nessas situações de uso prolongado, deve -se ter cuidado na utilização dos macrolídeos, tá? Ah, o que até perguntou aqui, né, qual que é o racional de combinar o, o macrolídeo com o beta lactâmico né? Então, o macrolídeo ele vai ter dois, duas ações. Uma, que é uma, uma, uma suposta atividade anti-inflamatória, e a outra o outro mecanismo é um efeito aditivo. Tá? então o Streptococcus pneumoniae é ele quando você faz o tratamento do beta-lactâmico mais o macrolídeo, tá? você tem um efeito aditivo, tá? Que isso em vários estudos já demonstrou diminuição de mortalidade, redução no tempo de internação, redução no tempo de reinternação, tá? E melhora a clínica mais rápida. Então tem um efeito aditivo tem um efeito anti-inflamatório, eu não queria generalizar esse termo. E um terceiro item é a cobertura empírica para bactérias que não são identificadas. Então, para o Streptococcus, são os primeiros. E o quarto benefício é atividade para os microrganismos atípicos, que nós sabemos que na maioria das pneumonias, o nosso tratamento ele é empírico. Nós sabemos que, primeiro, a maioria das pneumonias são virais. Das que são bacterianas, streptococcus, metade dos casos, e a outra metade se distribui nas mais variadas é, etiologias, desde estafilococcus aureus, é, legionela, é, clamidófila, micoplasma, haemophilus, muraxella, menos os gram-negativos. Tá? Então, distribui. Lembrar, obviamente, população idosa, uso recente de antibióticos, pacientes é, que estão aí relacionados aos serviços de saúde proporção de BGNs aumenta, estafilococcus aumenta, pode até ter um risco lá para pseudomonas, mas isso não é frequente, mas é nos pacientes que já têm alguma pneumopatia crônica, caso contrário, não. Então, o macrolídeo, ele soma benefícios, não é um benefício único, né, no tratamento combinado da PAC moderada. Então, PAC moderada é igual a beta-lactâmico mais macrolídeo, né, esse é o esquema de escolha, tá? Agora, contraindicação... Né, Disfunção hepática grave, chave de C, não utilizar. História de hipersensibilidade, né? e um paciente que esteja aí usando, por exemplo, atenção, a mitriptilina, que pode fazer prolongamento do QT, mais um macrolídeo num paciente que já tem alguma doença cardíaca de base, cuidado, tá bom? Em relação a doses, tá? A azitromicina, é, 500 miligramas, uma vez ao dia, tem-se. Az a gente vê até em algumas na bula mesmo tem lá fazer 500 depois 250 por cinco dias por mais quatro dias né não, vê, não vemos nenhum benefício nem estudo comparando isso então se você fizer três dias com macrolídeo é suficiente tá a azitromicina muitas pessoas perguntam dá para fazer três dias com claritromicina porque esse azitro faz 3 e tem todas as propriedades cinéticas da claritro dá para fazer três dias nós não temos estudos da Clarito três dias comparando com cinco dias. E aí fica difícil, né? Racionalmente poderia ser usado. Mas faltam aí estudos clínicos falando: ó, pode usar três dias que você está garantido. Nós temos estudos com beta-lactâmico. Né? Eu tenho uma PAC moderada, que o paciente em, 20, 40, em 72 horas teve resposta clínica, né? Melhorou a melhorou taquicardia, não está mais fazendo febre, melhorou a saturação. Tá com um nível de consciência adequado, em três dias você pode tirar o antibiótico desse paciente. E, obviamente, que em três dias tirando o beta-lactâmico, você até pode tirar também a claritromicina. Mas quando você vai fazer mais tempo de tratamento, cinco dias para uma PAC, por exemplo, a ideia é que você mantenha a claritromicina por cinco dias, por uma questão né, de estudos mesmo. Tá? Eu não posso dizer para você ah, não, pode fazer três dias que tá bom, né? Racionalmente sim. Mas, teoricamente, os estudos não temos nenhuma evidência, tá? Aqui eu trouxe né, um paciente, JHH, 45 anos, tosse, expectoração amarelada, febre alta, mialgia, calafrio, nega outros sintomas, creptantes na base, radiografia mostrando aqui uma baita de uma consolidação, tá? Quando a gente vai fazer uma classificação de gravidade desse paciente, 45 anos, não tem comorbidades, não tinha aqui nenhuma alteração de dados vitais significativas. Um paciente que pode ser deshospitalizado, ele não precisa ficar hospitalizado. Esse paciente. Esse aqui é o protocolo nosso, né, brasileiro, da Sociedade Brasileira de Pneumologia, de tratamento de PAC. Veja que, previamente rígido, né, eles até colocam aqui né, o macrolídio como primeira escolha, tá? mas se vocês forem para os consensos é, europeus e norte-americanos, não, vai ser o beta-lactâmico a droga de primeira escolha. A droga de primeira escolha é igual a amoxicilina. Ah, mas será que vale a pena as com clavulanato? Pacientes jovens não há indicação de você combinar o clavulanato. Talvez, talvez, para pacientes idosos que aí existe um risco um pouquinho maior de gram-negativos, você pode utilizar o clavulanato em combinação. Mas eu já acho uma grande vantagem você usar amoxicilina clavulanato ao invés de você usar uma cefalosporina de segunda e terceira geração, OK? Então, droga de escolha, amoxicilina Agora, se o paciente está um pouco mais grave vai ser hospitalizado, você pode usar amoxicilina com clavulanato numa PAC moderada e que você quer fazer antibiótico por via oral, ok? PAC moderada e grave, combinação de macrolídeo com o beta-lactâmico. Esse é o esquema preferido, tá bom? É, é, é engraçado que o nosso consenso aqui, né, com paciente com várias comorbidades, é quinolona como primeira escolha. Isso a gente é completamente... Contra, tá? Outro paciente, né? O Jazz, 24 anos, odinofagia, febre alta, 40 graus, linfonodomegalia cervical dolorosa, né? Grande, sem outras queixas. Como é que eu classifico esse paciente? Aí eu faço a avaliação, né? Faço aqui a horoscopia, placas. Qual que é a probabilidade desse paciente ter uma faringite bacteriana? Não é infrequente, né? O médico ou até mesmo o paciente falar: nossa, isso aqui era bacteriana com certeza. Por quê? Porque tinha que estudar. Exudato não é patognomônico de infecção bacteriana. Veja, é, se eu tiver todos os critérios que eu acho que é bacteriana, febre alta, linfadenopatia, ausência de sintomas virais. O que é ausência de sintomas virais? Nariz escorrendo. Bactéria que faz faringite, o streptococcus piogênus, ele não dá é, corrimento nasal, é, ele não dá rouquidão, tá? ele não dá espirro. Então, esses sintomas afastam o diagnóstico de bacteriana. E se ele não tiver isso e tiver todos os outros e exudato, a chance de ser bacteriana é de 55%. Tá? Então, imagine que quando você tem certeza que é bacteriana, só metade das vezes você vai estar tá acertando o antibiótico. A outra metade você está tá dando antibiótico de uma forma desnecessária. O ideal seria fazer, obviamente, a cultura, né? ou um teste rápido, mas obviamente que não é custo-benefício fazer cultura. A cultura é mais cara do que o antibiótico e o teste rápido também. Mas. De repente, num ambiente de consultório, você pode fazer, né? E vale a pena, porque você pode interromper mais precocemente o antibiótico. Se o paciente estiver bem, você pode esperar o resultado. Em 24 horas, já tem ali desenvolvimento bacteriano. Então, quando eu tendo o um paciente no consultório, eu mesmo coleto a amostra, eu levo para o laboratório. Já em 12 horas, eu já vejo se está crescendo uma bactéria compatível com o estrepto. Pelo agar-sangue, eu consigo ver... O grau de hemólise de definir que ali tem um streptococcus, né? eu não vou saber a espécie, mas pelo menos tem um streptococcus, beta-hemolítico, né? Então, eu, provavelmente é um streptopiógeno. Então, isso já me ajuda de uma forma muito significativa. dizer para o paciente no dia seguinte: olha, realmente tem strepto aí, provavelmente causador de né, faringite, então vamos manter o antibiótico, ou vamos começar o antibiótico. Aquela receita que eu te dei, né? Pode começar, ah, essa é a medicina ideal que a gente tenta preconizar, mas a gente sabe que isso não é a realidade da maioria dos locais. Agora, o meu paciente que tiver só dois desses sintomas, né, a gente acaba muitas vezes esperando e não vale a pena tratar. Macrolídeo, gente, tá? Dependendo da epidemiologia, tem os estudos não são muito grandes, mas tem lugares no Brasil que mostraram até 50% de resistência aos macrolídeos, tá? Então, lembro não usem macrolídeos como primeira escolha no tratamento é, de faringite estreptocócica e também para as outras infecções do trato respiratório alto, como sinusite e otite. É sempre uma segunda ou terceira escolha. Droga de escolha: amoxicilina ou para vias respiratórias altas, né, amoxicilina com clavulanato, pensando em cobrir a hemófilos e moraxela. Ok? Então, demos aí os nossos 30 minutos de. De antibiótico, respondi aí as principais dúvidas, que foram muito boas as perguntas, e desejo aí uma boa terça-feira para todos vocês. Até semana que vem, e semana que vem a nossa aula vai ser sobre. Será que é sobre tetraciclinas? Deixa eu ver aqui. Uh, exatamente, vai ser sobre tetraciclinas, e nós vamos falar aí bastante da. Doxiciclina, e vamos tratar muito a Cinetobacter com doxiciclina, tá bom? Então, uma boa noite e até semana que vem.